caso de polícia. Após a exibição da reportagem na Record Brasília, novas vítimas aparecem. Estamos falando da empresa que fornece crepes em festa. A denúncia é que a empresa pega a grana do cliente, não aparece na festa e some com o dinheiro. Veja com Rafa Cadem. Olha, você que está acompanhando essa reportagem, meu amigo, minha amiga, vou te contar. Tem que ter muita paciência, cabeça no lugar, quando o assunto é ser passado para trás, cair em uma armadilha, em um golpe. Pois bem, nessa semana exibimos uma reportagem aqui no Jornalismo da Record sobre uma empresa que presta serviços de buffet, no caso, crepes, que tinha passado para trás aí 30 pessoas, né, que tentaram realizar uma festa de confraternização e acabaram se frustrando porque o serviço não foi entregue. Essa empresa é a tal da Crepe de Luxo. Eu mostrei para vocês que nas redes sociais são mais de 2 mil seguidores, muitas fotos, vídeos, um serviço que parece de primeira, né? Nível de excelência lá em cima. Pois bem, após a exibição dessa reportagem, acredite, outro grupo de colegas de trabalho também procurou o Jornalismo da Record para afirmar: caímos na mesma armadilha. No dia 8 de dezembro, organizamos uma festa para 60 convidados, contratamos a tal da Crepe de Luxo e adivinha, ninguém apareceu. E olha, essa história também é revoltante. A gente teve um prejuízo que foi referente ao valor de 50% do valor, né, que foi de R$ 1.300. Foi 50% do contrato, né, firmado, era um evento para 60 pessoas. Era toda uma estrutura de festa para que acontecesse a nossa confraternização. E eles simplesmente não deram notícia e não apareceram e até agora estão sem dar satisfação. Com receio da situação, a mulher preferiu não mostrar o rosto. Ela disse que o que mais causa revolta é a confiança que havia depositado nos serviços da empresa de buffet. As mensagens trocadas com o Leonardo Rodrigues até então, um homem que seria responsável pela Crepe de Luxo, mostram que tudo parecia acertado, combinado. Foi muito estresse, né? Muito, assim, é muito constrangedor o que a gente passou. A reportagem da Record alertou sobre as denúncias feitas contra a empresa. Nesta semana, mostramos o relato de duas mulheres que também foram passadas para trás. Pagaram pelo serviço e ficaram na mão durante um evento corporativo. Esses áudios revelam outras vítimas que também denunciaram a empresa Crepe de Luxo. Em março de 2022, a Crepe de Luxo não apareceu. Deram várias desculpas, depois tentamos negociar. Foram várias desculpas que ele deu, sempre alegando falta de dinheiro. Por fim, queria que nós assinássemos um termo nos comprometendo em não entrar com ação contra ele. Quando eu tentei sustar o pagamento do Pix, eles alegaram que não poderiam, o Banco do Brasil, não poderiam devolver. E eu falei, nós temos testemunhas e nós temos BO. Não devolveram o nosso dinheiro. Às 17 horas, o senhor Leonardo disse que a equipe do Crepe de Luxo chegaria. Às 18, não chegaram. Entrei em contato e não me responderam. Liguei várias vezes na esperança que atendessem e nada. Fiquei sem chão. A Crepe de Luxo, segundo o histórico que tem nas redes sociais, pertence a Leonardo Rodrigues, aquele mesmo homem que na última reportagem que exibimos, eu tentei telefonar, tentei falar e ninguém sequer me respondeu ou me atendeu. Novamente, uma galera, colegas de trabalho, tentam realizar aí uma festa para encerrar o ano bem e acabam no maior prejuízo. Nesse caso, dessa vítima que não quer se identificar, quase R$ 1.200. Agora a gente vai tentar novamente ligar, falar com o tal do Leonardo. A empresa funciona aí no Riacho Fundo 1. Vamos ver então se alguém vai atender ou vai dar alguma explicação. Porque afinal de contas, são muitas pessoas que procuraram a polícia para reclamar que caíram num golpe envolvendo aí a Crepe de Luxo. Vamos ver. Chamada encaminhada para a Caixa Postal. Grave seu recado agora. O telefone sequer chama. Vamos ligar de novo, vamos tentar falar com ele. Como assim? Várias vítimas e ninguém responde, ninguém chamada faz nada. Chamada encaminhada para a Caixa Postal. Grave seu recado agora. É. Infelizmente, o telefone que pertence a esse Leonardo sequer chama. As pessoas tentam contato,
E claro, esse caso, que foi exibido aqui na Record, e novas vítimas não param de procurar também o nosso jornalismo da Record para denunciar a situação, todo esse pessoal vai procurar a polícia para tentar de alguma forma denunciar essa empresa e também tentar o dinheiro de volta. Nós já fizemos o boletim de ocorrência, descobrimos aí que tem outras vítimas, né? E a gente tem sim essa intenção de colocar a empresa na justiça.